Muito bom, prontos para mais uma aulinha aqui de programação, certo? Vamos para mais uma aula aqui de Python. Então é o seguinte, pessoal. Antes disso, mandando um abraço lá para Camila Garcia, que é essa moça aqui, e também para Edvânia Lima, que estiveram lá na minha palestra no Vale dos Salgados. Tá certo? Um abraço, obrigado. Elas vieram falar comigo, tiramos fotos e tudo mais. E obrigado aí pelas mensagens, né? A Edvânia disse que estava perfeita a palestra, a Camila disse que a palestra estava ótima, então muito obrigado então a elas que estiveram prestigiando minha palestra lá no Ceará, tá certo? Quem tiver interesse nas palestras, basta entrar em contato aí. E agora então vamos dar continuidade então com nossas aulas aqui. Eu prometi que ia falar algumas coisas e já dei um recado aí sobre as moças. Então, pessoal, agora é o seguinte, mostrando mais algumas coisas para vocês. Então, por exemplo, nós temos um outro método chamado join, certo? Que é um método que concatena todos os elementos aqui dentro do meu iterável, né? Dentro, enfim, do meu texto que eu coloquei, por exemplo, uma list, alguma coisa assim. Então, como é que eu faria isso? Vamos supor, então, vamos criar aqui uma lista. Deixa eu fazer uma coisa. Esse aqui já está salvo, né? Deixa eu salvar como. Vou botar aqui, ó, 12. Vou botar aqui 12. Senão começa a ficar muita coisa, né? Certo? Então, deixa eu fazer o seguinte. Aqui, digite algo no caso, né? Ou vamos fazer com que. Vamos criar um dados aqui. Certo? Em vez de dar um input aqui, deixa eu fazer uma coisa mais prática aqui. Então, até para eu poder estar mostrando isso aqui para vocês. Então, como é que eu vou fazer? Vamos botar aqui então, por exemplo, botamos aqui então um Neri. Tá certo? Botamos então aqui o. Botamos aqui o Neri. Certo? Minha família. Certo? Vamos botar aqui minha família. Neri. Lisiane. Giulia, minha filha. Eu. Gustavo, rapaz do céu. Então, tá aqui eles. Agora, então, aqui eu tenho essa minha lista aqui. E agora eu quero mostrar isso aqui na minha tela. Então, poderia dar um print aqui, certo? E simplesmente vamos fazer só isso aqui, ó. Simplesmente dados aqui, tá ok? Dar um print dados aqui. Vamos salvar aqui e vamos rodar aqui, certo? Olha só, veja que ele mostrou aqui Lisiane, Neri, Lisiane, Júlia, ou seja, exatamente como nós criamos aqui ele, tá certo? Mas eu posso fazer diferente, tá certo? Eu poderia simplesmente vir aqui, até deixa eu fazer aqui, print. Ó, veja que tem diferença entre eles. Eu vou dar aqui, pessoal, um join aqui. Certo? Então vamos dar aqui um join, que é exatamente ele aqui, e aqui dentro do parênteses a gente vai colocar então o que que eu quero dar um join. Vamos dar aqui um join, certo? Vamos rodar ele aqui agora para vocês verem, certo? Opa! Opa, vejo que aqui ele não rodou aqui. Deixa eu pensar por que que ele não rodou aqui. Assim, na verdade, pessoal, ele precisa saber, pessoal. Qual é o. Que na verdade ele vai fazer isso aqui. Ele vai concatenar, tá certo? Ele faz uma concatenação dos elementos. Só que eu preciso estar especificando o que vai separar eles. Certo? Então, por exemplo, eu poderia simplesmente dar isso aqui, ó. Ah, eu quero separar com isso aqui. Certo? Beleza. Aí ele vai estar separando com isso aqui. Então, se você mandar rodar aqui agora, ó, tá vendo aqui? Olha aqui, ó. Separou com o. Tracinho aí, tu pode dizer o que tu quiser. Ah, eu quero separar com isso daqui, por exemplo. Beleza, ele vai estar separando com isso daqui todos os elementos aqui. Estão vendo? Ó, separou exatamente dessa forma aqui. Inclusive, pessoal, se tu quiser, a gente usava isso aí, a gente usou já muito isso aí nas linguagens de programação, certo? Você poderia estar usando aqui um barra N, certo? Aqui, ó, barra N. Ok, e aí vamos salvar isso aqui.
E aí, o que que ele vai fazer? Ele vai estar dando uma quebra de linha. Aqui, ó, tô vendo aqui. Deu exatamente esta quebra de linha, ok? Então, são tudo aí exemplos bem bacanas aí que vocês podem estar usando, ok? Deixa eu fazer aqui vários. Esse aqui vai ser com tracinho. Esse aqui vai ser com. Aí, assim vocês vão ter aqui vários exemplos aqui, tá certo? Olha lá. Vários exemplos aqui para vocês. Para essa videoaula aqui não ficar tão curtinha, vou mostrar aqui, acho que mais uns dois ou três métodos aqui. Por exemplo, tem um método, pessoal, que eu posso estar utilizando para alinhar os dados à esquerda. Então, por exemplo, deixa eu botar aqui então deixa eu pegar aqui, sei lá, uma palavra. Para botar aqui uma palavra, eu até já vou botar aqui ela. Neri, certo? Botei aqui uma palavra, Neri, ok? Aí eu poderia dizer o seguinte: tem um método chamado IJust. Vamos vir aqui, que é esse cara aqui, ó. IJust. Então, o que que ele vai fazer este IJust aqui? Deixa eu botar aqui. Então é o seguinte: por exemplo, você pega essa tua string aqui, que no caso chama-se palavra, certo? Você coloca aqui palavra, ponto IJust, deixa eu ver se ele vai aparecer aqui, palavra, deveria ter aparecido, não apareceu? Tudo bem. E aí, o que que nós vamos fazer? Aí você vai colocar aqui, por exemplo, eu quero que bota aqui 10 caracteres. O que que ele vai fazer, pessoal? Ele vai alinhar à esquerda, preenchendo os espaços em branco à direita, até que atinja o tamanho especificado. Tá certo? Então, por exemplo, vamos vir aqui, rodamos ele aqui, rodamos aqui. E deu o erro aqui porque não existe o just. Ah, também a gente querendo fazer tudo de cabeça. É LJust. Aí agora sim, vejo que então que ele faz, ele preenche aqui a esquerda, certo? Alinha uma, na verdade ele vai fazer o seguinte, ele alinha a string à esquerda preenchendo os espaços em branco à direita, tá certo? Ok, até inclusive vamos tirar esse cara daqui, certo? Pode botar aqui 30 aqui. Eu cheguei a utilizar em uma outra situação, quando eu trabalhava com relatórios, aí eu tinha que ficar fazendo isso daqui, tá certo? Agora, por exemplo, claro, aí vai lá, tu pode ir lá testando, vem aqui, joga mais alguma outra coisa, por exemplo, vou botar aqui casa, né? Enfim, bota qualquer outro texto aqui, e tu tem que ir testando, né? É só testando para você estar vendo o seu funcionamento corretamente. Tá certo? Olha, eu tô vendo aqui. Ó, vejo que ele deixou espaçamento de 30 aqui, certo? À direita, até preencher aquela outra lá. Então, se eu não tivesse aqui, se eu botar 10 aqui, vocês vão ver que ele já vai diminuir esse espaço aqui, ó. Aqui, ó, vejo que já diminuiu o espaço à direita. Tá certo? Muito bem. Deixa eu deixar isso aqui do jeito que estava aqui. Certo? Vejo que se você rodar isso aqui agora, vejo que à esquerda, aqui ó, ficou normal, tá certo? Só à direita manteve aquele espaço. E da mesma forma que nós temos na verdade, L de left, né? Nós temos também o RJust, que daí ele vai alinhar essa string à direita, preenchendo com espaços em branco à esquerda. Ou seja, é bem o contrário. Vamos botar aqui, ó. Botamos isso aqui. Certo? Então olha só, se tu usar aqui o where just, write just, então o que que ele vai fazer? Aqui ó, daí já é ao contrário, veja que esse aqui alinhou aqui, certo? E esse aqui já alinhou aqui, tá certo? Então bem ao contrário, mas tá aqui mostrado para vocês o funcionamento de mais três métodos, ok? Muito bem, um grande abraço, até a próxima videoaula, até mais e tchau!